Caros alunos, vamos à unidade 3, gestão de carga e de capacidade. Então, nessa unidade, vai ser uma unidade bastante simples, onde a gente vai trabalhar o entendimento do que é carga e do que é capacidade. Então, normalmente, a principal fonte de escoamento dos serviços públicos, elas são requisitadas, elas são geradas nos problemas. Então, tem aqui um slide onde se nós trabalhamos, colocamos gerenciamento por problemas. Gerenciar a prestação de serviços públicos no nível operacional significa resolver problemas identificando a solução mais adequada ao contexto das ações operacionais, implementadas por meio de processos e de projetos. Essa solução de problemas, essa forma de gerenciamento, ela perpassa por quatro fases: estudo do problema, tomada de decisão sobre a solução mais adequada, implementação da solução e avaliação do impacto da intervenção, ou seja, o que de fato essa intervenção produziu para o cidadão. Temos aqui a figura relacionando carga e capacidade. Então vamos traduzir num exemplo bem prático e rápido. Carga é a demanda da sociedade. Então você tem um hospital, capacidade é a oferta, ou é o estoque de soluções. Você tem um hospital e esse hospital tem capacidade de 200 vagas. A carga, a demanda da sociedade atende a. Essa capacidade atende à carga. Então, você analisa uma escola, por exemplo. Você tem lá uma população que deveria estar no nível fundamental de 1.000 pessoas e você tem escolas com vagas para 500. Então, você tem uma capacidade para 500, você tem uma carga de 1.000. Então, não é, é insuficiente. Então, o planejamento na esfera pública parte da premissa de você equacionar sempre carga e capacidade. Se você tem uma carga de 500, você produz no mínimo uma capacidade de 500 ou mais para que você tenha uma margem para necessidades eventuais futuras. Então, basicamente, nessa unidade, a proposta é discutir e trabalhar as ações públicas, os meios, os processos de equacionamento de carga e de capacidade. Então, vamos aí à nossa quarta unidade e última unidade da disciplina.